Para o Pessoal da Beira Alta vai falar o Acácio Alves Tavares. Querida esposa, pai, irmãos e filho, desejo um Natal muito feliz e um ano próspero. Desde o meu regresso. Vai falar para a Guia da Beira, Valdemar Santos Correia, Pena Verde Moreira. Valdemar Santos Correia faz sua querida esposa, pais, sogros, irmãos e restante família. Adeus até o meu regresso. Adeus. Castelagem Variado de Viseu vai falar o primeiro cabo, sobrinho de Abreu Nunes, para sua mulher e filhos, pais e sogros e cunhadas, irmãos e restante família. Nos queira que passe um Natal feliz e um ano novo cheio de prosperidade. Adeus até o meu regresso. Santos Evos Viseu vai falar o soldado 100.120 David Gomes de Melo para seus pais e restante família que desejam um ano novo, feliz Natal, cheio de prosperidades. Adeus, até o meu regresso. Aqui fala soldado de Meda, Júlio César Moreira, para sua mãe, sua querida mãe e irmãos e bastante família. Passem um Natal feliz, um ano novo, cheio de prosperidades. Adeus, até o meu regresso. Daqui vai falar o primeiro cabo Ernesto Ribeiro Bernardino para Albito Mimenta da Beira, para seus pais e restante de família. Que passem um Natal feliz e um ano cheio de propriedades. Adeus, até o meu regresso. Para Ventosa de Bozela vai falar o soldado Celso Pinha Gonçalves, para sua mulher, filho, pais, irmãos e restante família, dizendo um Natal feliz e um próspero ano novo. Adeus, até o meu regresso. Guardem um bocado de vinho e um bocado de presunto, não se esqueçam, hein? Aqui fala soldado Fernando Pires Teixeira, de Renelas, Conselho de Guiar da Beira. Meus queridos pais, irmãos, distante família, passem Natal feliz. É desde o meu regresso que breve vou abraçar. Cá falta um pingo de vinho e aguardente. Atenção, aqui fala o soldado João da Silva Querque, Rei de Moinhos. Desejo um Natal feliz. Para os seus pais, desejo um Natal feliz e ano novo cheio de felicidades. Adeus, até o meu regresso. Para Satan Lais vai falar José António Crau. Meus queridos pais, avós e mães, restantes familiares, desejo um Natal feliz e ano novo muito próprio. Adeus, até o meu regresso. Não insertem o pipo que eu estou no foro. Para Lais Satan vai falar Alfredo, soldado. Soldado. Alfredo Correia Coelho. Vai falar para Lais Satan. Desejam um Natal feliz e um ano muito próspero aos pais, irmãos e restante família. Adeus, até o meu regresso. Para Alta de São falo Alferes Batista. Para meus pais, irmãos, avós, amigos, desejo-vos um bom Natal e o ano novo eu aí estarei. Adeus, um abraço. Para a Maria da Candranadia, falo primeiro com a Feliciano Rui Assunção, para a sua esposa, filha, sogros, pais e restante família e madrinha de guerra, que passem um feliz Natal e um ano novo cheio de prosperidades, que eu bem, infelizmente. Adeus, até o meu regresso. Até breve. Da Pepe fala José Augusto Araújo Lopes, meus queridos pais e irmãos, restante família, desejo um Natal feliz e um cheiro propriado, desde o meu regresso. Adeus. Para Romeira, Santarém, fala o soldado radiografista do STM, número 165-179-69, Ilídio Duarte Fonseca Labal. Para meus pais, irmãos, avós, tanto família e amigos, desejo espaço e um Natal muito feliz e um novo cheio de prosperidades. Adeus, até o meu regresso. Atenção, Nisa, para seus queridos pais, irmãos, e primos e restante família e futura noiva, não esquecendo, desejo-vos um Natal muito feliz e um ano cheio de prosperidades. Adeus, até o meu regresso, como vem, cá continuo bem, bem da minha caneca, etc, etc. Para Setúbal fala Afonso Henriques Carvalho do Reis, para seus pais, mana futura noiva, tios, avó, primos, desejando um Natal muito feliz e um ano novo muito próspero. Adeus, um abraço. Para Sr. Calçouro vai falar o soldado contor José Raveiro Morgado Cardoso, para sua querida mulher e seu querido filho. E meus queridos pais, desejo que passem um Natal muito feliz e um ano novo cheio de prosperidades. É o que vos desejo este vosso querido familiar. Eu estou bem, como bem, e em breve estarei para vos abraçar. Para Curvaceiras Tomar, fala o primeiro cabo radiografista Armindo Lopes da Silva. Para seus pais, restante família, namorado e futuros sogros, desejo-vos um Natal muito feliz e um ano novo muito próspero. Adeus, até o meu regresso. Como vês, estou bem. Alô, metropolitanos. Daqui fala a Ferrugem da minha companhia, que para já, em meu nome, vai pedir imensa desculpa de se apresentar assim mal uniformizados, mas isso é devido ao excesso de calor que se faz sentir aqui na Guiné. Para Torres Vedras fala o Ferreiro Moliceno Álvaro Reis, que deseja a todos, a todos os pontorrelenses um grande abraço e muitos beijos.
Parabéns, já vai falar ao soldado condutor António Caixinha. Para meus queridos pais e irmãos, futura noiva e restante família. Um Natal muito feliz e um novo cheio de prosperidade. Adeus, até o meu regresso. Atenção, Amadora. Para meus pais, irmãos e restantes famílias, desejo que passe um Natal feliz e um ano novo muito próprio. Adeus, até o meu regresso. Já não falta tudo. Daqui fala o soldado condutor Alto Jaime da Costa Brites, para seus queridos pais e irmãos e ex-namorada. Desejas um Natal feliz e um ano novo muito próspero, cheio de felicidades. Adeus até o meu regresso. Aqui para o Montijo fala o primeiro cabo mecânico 139, 105, 68, para seus pais, queridos pais e para seus queridos pais e restante família. Encontro-me bem de saúde, desejando um Natal feliz e um ano novo muito próspero. Atenção, Verde Bilho, falo saudar com todo o alto José Carlos Pereira Diniz, para os seus pais, tias e restante família. Estou bem? Estou bem. Ora, para contigo, Sátão, daqui fala o soldado António Lopes Figueira da Costa, para meus queridos pais, irmãos e restante família, a todos vós desejo um Natal muito feliz e um ano novo muito próspero. Adeus, até o meu regresso. Aqui fala Albano Rodrigues Jesus, para a Guarda de Cima, para sua esposa, filha, pais, irmãos, sogros e restantes família. Desejo um Natal feliz e um próspero ano e adeus até ao meu regresso. Para Elvas fala o Furiel Messiano Couto, para seus queridos pai, que seu querido pai, noiva e restante família, desejo-vos que passem um Natal feliz e um ano novo cheio de felicidades. Adeus, até breve. Estou bem. Para Almendra fala o Furiel Messiano António Manuel Mano Nunes. Deseja à sua mãe, irmão, restante família e amigos, um Natal feliz e um ano novo muito próspero. Adeus, até breve. Para Lisboa e para o Porto, fala o Furriel Messiano Domingos Miranda, para os seus pais e restantes familiares, assim como os seus irmãos. A todos desejo um Natal e um ano novo muito feliz. Até breve. Atenção, Porto, fala para o primeiro cabo mecânico Alto Rodas, para a sua mãe, irmãos, restante família e para colegas, desejando um Natal muito feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Para o Porto vai falar o soldado com o teu Benigno Peixoto, para o bairro de Montabela, para meu tio Cândido, minha tia Matilde, restante família, meus familiares e amigos, votos de um feliz Natal e de um próspero ano novo, pleno felicidades. São os votos cá do rapaz, Benigno. Adeus, até ao meu regresso. Eu sei que a veia vai falar o soldado mecânico Alto António Manuel Esperança. Queridos pais, mano, noiva e restante família, desejo um Natal feliz e um novo cheio de propriedades. Para Casa Branca fala o primeiro cabo mecânico Alto, para a sua esposa, filhinha, pais e familiares e pessoas amigas. Eu fico bem felizmente, desejo um feliz Natal e um próximo ano novo. Adeus, até breve. Para o Porto fala o primeiro cabo mecânico Alto Rodas, António Manuel Pinho de Moura, para meus pais, irmãos, avó, camaradas e restante família. Desejo-vos um Natal muito feliz e um ano novo cheio de prosperidade. Adeus, até o meu regresso. Para Marco de Canaveses, freguesia de Carvalhosa, vai falar o soldado condutor António Alberto Matos Pinto. Meus queridos pais, irmãos, noiva, restante família, a todos desejo um Natal feliz e um ano novo muito próspero cheio de felicidades. Hoje estou bem e dentro em breve espero abraçar-vos. Para Barcelos fala o condutor Autorodas Joaquim José Gomes. Deseja a todos os seus irmãos, pais, filho e restante família um Natal muito feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Adeus, até ao meu regresso. Para o Barreiro, fala para o primeiro cabo, Celestino Coelho Gonçalves, para meus queridos pais, irmãos e restante família. Desejo um Natal feliz e um novo cheio de prosperidades. Adeus, até breve. Para Boa Vista dos Pinheiros, Admira, fala o soldado condutor Alto. Para seus queridos pais, irmãos, cunhada, sobrinho, restante família e amigos, desejo a todos um Natal feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Adeus, até daqui a 20 meses. José António. Atenção, sou o Teólogo do Mar, fala o soldado mecânico Otto Rodas, Carlos Alves Pacheco, para seus queridos pais, irmãos, restantes familiares, cunhadas e sobrinhos. Adeus, até o meu regresso. Atenção, Guiada Beira, daqui vai falar o primeiro cabo. Atenção, Guiada Beira, vai falar o primeiro cabo Valdemar Santos Correia, número 102.869. Minha querida esposa, pais, irmãos, meus sogros, cunhados e amigos da restante família, desejo-vos um Natal feliz e um ano cheio de prosperidades. Adeus, até o meu regresso, que será em breve.
Atenção, fala o soldado Fernando Pires Teixeira, de Ornelas, Conselho de Guiar da Beira, meus queridos pais, irmãos, Santa Emília e namorada, passem o Natal feliz, é Deus, até uma graça, eu breve os irei abraçar. Atenção, oleiro, Salgueiro do Campo, de Porto Alegre. Fala o Furreal Miliciano Ataíde Garcia Guerra. Para seus pais, irmãos, futura noiva, restantes amigos e familiares, desejo para todos umas boas festas e um feliz ano novo. Fala o primeiro cabo José Manuel David Lopes, a fim de falar com os seus familiares e amigos, desejando a todos um Natal muito feliz e um ano novo muito próspero. Falo principalmente para Lisboa e Vila Franca de Xira. Fala o soldado Francisco Zé de Caturra, para Sacavém e Moscavide, para seus pais, seu restante família e namorada, tanto passe o Natal muito feliz e o ano de 1981 traga a maior felicidade. Adeus, até à próxima. Que fala soldado, já não tenho verbona para o Cochete, cortiçadas de lá para os seus pais, ou seus familiares todos, um ano um novo fecheiro especial. Deus até o meu regresso. Da Vila Nova de Gaia, fala o primeiro cabo escriturário para toda a minha família. Um Natal muito feliz e um ano muito próspero. Para Lisboa, primeiro cabo João Francisco Lasso de Matos, para sua mãe, irmãos, futura noiva e restante família, o meu voto sincero de um Natal feliz e um novo muito próspero. Adeus, estou bem. Vai falar o primeiro cabo José Manuel Baltaveira, para seus pais em Vila Arandelo, desejando Natal feliz e um ano próspero. Adeus, até meu próximo. Para Faro, fala o Ferreal Miliciano Mário Otávio, para sua família e amigos, bom Natal, bom ano novo. Para a Pova do Barzinho, vai falar o soldado Maqueiro António Fernando Bolsinha Rosa, para a sua esposa e pais. Desejo um Natal feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Adeus, até à volta. Pedro Ornelas vai falar, Alfredo Pires Ferreira. Sou Alfredo Pires Ferreira, meus queridos pais, irmãos e restante família. Desejo que passem um Natal feliz e um ano novo próspero. Adeus, até o meu regresso. Para São Manso José, agora fala o soldado António Manuel Rico Louro, para os meus queridos pais, manas, sobrinhos, tios e cunhadas. Adeus, desejo que passem um Natal feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Adeus, até o meu regresso. Atenção, Cortiçadas de Lavra, Alentejo. Aqui fala o soldado Sapador António Joaquim Dias Louro, para meus queridos pais, manos, sobrinhos, avós, tios e tias, que desejam um Natal muito feliz, um ano novo próprio, muito próspero, cheio de propriedades. Adeus, até o meu regresso. Como veio, estou bem. São Cercado do Alentejo. Se daqui fala o soldado Sapador António Augusto Correia Igreja, para mulher, filha, sogros e restante família. Adeus. Um feliz Natal e um ano novo cheio de copos três, mas cheios. Atenção para Évora. Daqui fala o Apolinar António Ferro, para seu querido pai e irmão, cunhada, sobrinho, restante família. Desejo um Natal feliz e um ano cheio de propriedade. Até ao regresso. Daqui fala Herculano Eugênio Gama Planche, soldado de Sapador, para dar fundo de Lisboa, para meus queridos pais, manos, manas, sobrinhos, para esposa e filho e restante família. Desejo que passe um Natal muito feliz e um ano novo cheio de prosperidade. Adeus, até ao meu regresso. Aqui fala o primeiro cabo João Carlos Matos de Almeida, para Castanheira do Ribatejo, Vila Franca de Xira, para seus queridos pais, mandos, avós, noiva e restante família, desejando-lhe um Natal com cheio de felicidades e um novo cheio de prosperidades. Até o meu regresso para breve. Adeus. Atenção, Brotas e Alcanena, daqui fala o primeiro cabo Alberto Pereira Bicho, para pais, irmãos, futura noiva e restante família. Adeus, até o meu regresso. Para São Mamede Ribatua, Alijó, vai falar o primeiro cabo José Joaquim da Rocha Moraes. Querida esposa, filha, pais e mano, desejo-vos um Natal muito feliz e um ano novo cheio de prosperidade. Eu estou bem, adeus, até o meu regresso. Para Vila Nova vai falar José Francisco Jorge Guerreiro, soldado sapador, para seus pais, mulher e filha, desejo um Natal muito feliz e um ano muito próspero. Adeus, até o meu regresso. Para Cuba fala o soldado João António Vieira Rocha, para meus pais, mulher, irmã, restante família, o que eu desejo é um Natal feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Adeus, até ao meu regresso. Atenção, Odivelas, atenção, Cargalo do Sal, para a minha querida esposa, filha, pais, irmãs, cunhados e tios, para todos desejo um Natal muito feliz e um ano novo cheio de felicidades. Adeus, até ao meu regresso. Para Venda Nova, falo o radiotelegrafista Lino Carlos Pereira Alves, para seus pais e família em geral e para todos os colegas, desejo um feliz Natal e um ano novo cheio de prosperidades. Atenção, Vila Nova de Cacela, fala o soldado sapador José António Madeira, para a sua esposa, pais e restante família. Adeus, até o meu regresso.
Atenção, Torres Velhas, Freire dos Chapéus. Aqui fala o soldado cozinheiro Daniel Duarte Quinta Lucas para seus pais, irmãos, irmãs, restante família e futura noiva. Deus, até breve. Para Lisboa fala o Ferreiro Messiano Fernando Inês Farinha Ribeiro, que deseja para seus pais e restante família um Natal feliz e um ano novo cheio de prosperidades. Por aqui tudo bem, adeus até o meu regresso. Para minha querida mulher e pais e restante família, desejo um Natal muito feliz, um ano novo cheio de prosperidades e por cá tudo corre bem, espero ir em breve. Adeus até o meu regresso.